Oi, gente! No vídeo de hoje eu vou fazer uma slime com cola clear, mas eu não vou deixar, eu vou pôr glitter, essas coisas. Então vamos lá. Ai, deixa o like e se inscreve no canal. Ó, vou pôr só um pouquinho, porque eu tenho dó de gastar. Só o fundinho. Na verdade, eu pus até muito. Pus bastante. Tá, vou mexer. Gente, ela é mais grossinha, ó. Então, eu vou pôr um pouquinho de água. Só um pouquinho, não vou nem pôr tudo isso. Só um pouquinho. Pra ela ficar mais líquida. Agora mistura bem. Ó, gente. Ela ficou mais líquida. Deixa o ativador aqui perto. Meu ativador é água com bórax. Ó, gente. Agora eu vou colocar... Erro de gravação. Agora eu vou colocar glitter. Ó, vou pôr glitter prata. Glitter dourado. Glitter azul. Esse glitter rosa eu acho lindo. Só um pouquinho. E, pra finalizar, um glitter verde. Tem bastante glitter. Agora eu vou mexer. Precisava de mais glitter. Eu quero fazer uma glitter slime. Vou pôr mais glitter verde. Pronto. Agora ficou linda. Olha. Agora eu vou ativar. E tem que ser bem... Ai, gente. Hoje a câmera vai ficar caindo mesmo. Me desculpem. E a cola clear que eu tô usando é a Radex. Tá dando, ó.
Pessoal, quando eu terminar de ativar, eu volto. Gente, já ativou aqui a slime. Olha que linda. Olha esses glitters. Agora eu vou esperar 3 dias, né? E eu não vou prometer que eu vou gravar pra vocês em outros vídeos, mas eu vou tentar. Gente, sério, ficou muito linda. Olha aqui essa cor. Ó, vou fazer os testes. Clique. Faz. Esticar. Ah, estica, até porque eu deixei ela mais dura. Abre, ó. Faz bubble pops. Peraí, esse foi ruim. Não tá fazendo. E faz bolha, eu acho. Fez uma mini bolha. Gente, eu espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Que vocês tenham deixado seu like e se inscrevido aqui no canal. Eu gostei. Então, até o próximo vídeo. Beijos!